Please. Para morrer. Versão brasileira, Archway Filmes, São Paulo. Vocês estão aí? Oi! Tá bom, muito engraçado. Quem tá aí? Alguém me desamarra! Olha, melhor ter uma piada, por favor! Ei! Eu nem deveria estar aqui. Quem tá aí? Bom, não foi como planejado, não é, Marcos? Mas... Jesus Cristo! Mas que merda! Você se importa se eu te ligar, Marcos? É só porque eu sinto que eu te conheço tão bem. Agora, com o Victor fora de cena, eu e você temos um pouco mais de tempo para nos conhecermos, não acha? Eu tenho uma série de perguntas, enigmas principalmente, que eu gostaria que você tentasse resolver. Se você puder. Quantos palpites você quiser dar, é claro. Mas a regra importante é que você tem 15 segundos para acertar. O que você acha? 15 segundos? O que isso significa? Está pronto? Cadê meus amigos? O que tem mãos, mas não braços. E um rosto sem olhos. Mãos? Olhos? 10 segundos. Eu não entendi. 5, 4. Mas que merda! Ouça. Por favor. Quanto mais você tira, mais você deixa pra trás. Deus, pra trás! Deixa pra... Você está complicando mais do que o necessário. Espera! Eu preciso de mais tempo! Coração, mas não...
desculpe. A última. E dessa vez eu não desligo. Não, por favor, não, não. Se eu beber, eu morro. Se eu comer, fico bem. O que eu sou? O que eu sou? Você. Eu não. 10, 9. Que merda. Fogo! É fogo! 4, 3. Fogo! Por favor! Onde você está indo? Volta aqui! O que foi agora? O que eu faço? Me deixa sair daqui! Eu quero sair daqui! Quanto você quer apostar que a Hadley já está bêbada? Nenhum centavo. Com certeza ela está bêbada. Eu não quero nem apostar. Você me ama? É claro que eu te amo. Por que está me perguntando isso? Eu não sei. Eu só me pergunto às vezes. Sério? Às vezes. Bom, você não deveria. Nunca. O que eu te disse no seu aniversário? Anda, fala. O que eu te disse no seu aniversário? Eu tô tentando lembrar. Que nada poderia nos separar. Exceto por ingresso pro Bears. Isso é, porque você odeia futebol. Tudo bem, mas estamos celebrando o seu hoje. Sim. Eu teria ficado bem deitado no sofá com você. Bom, isso não ia acontecer. E eu planejei isso por meses. Sério? Uhum. É meu aniversário. Deus. Impossível. O que comprou pra mim? O que eu comprei pra você? É, o que comprou. Você vai ver. É de renda com babados? Eu tô intrigado. Ei. Sim. Eu amo você. Amo mesmo. Sabe quando você deixa coisas no meu banheiro? Sim, você odeia. E sabe por que eu odeio? Porque são coisas de garota e não é um banheiro de garota. Mas poderia ser. A gente devia falar sobre isso. Sério mesmo que... A gente devia falar sobre isso depois de tanto tempo evitando? Claro. É sério? É claro. Sério mesmo? Muito sério. Não durante os jogos, obviamente. Combinado? Combinado. E aí? É, aperto. Tá combinado. Combinado. Foi um prazer fazer negócios com o você. O prazer foi meu. Quando é que vão limpar essa bagunça? Olha só pra esse cara. Ele tá bem? Talvez tenha sido cerveja demais durante o jogo. Vamos chegar atrasados. Ah!
Você tá bem? Sim. Meu Deus. Obrigada. Irmãozinho? Oi. Oi. Você tá incrível. Ele é realmente fantástico, e aí? Né? É. A mãe ficaria orgulhosa. Finalmente, aniversariante. Olha só, feliz aniversário. Ah. Finalmente ele chegou. Aí está ele. Desculpa, pessoa. Foi minha culpa. Meu instinto disse que todos vocês estariam aqui, então naturalmente tive que me trocar, ficar ao nível de vocês. Tão generoso, até no seu aniversário. De nada. Tá. Bom, estávamos celebrando sem vocês. Ei, cara, mais uma garrafa. Duas garrafas. Isso. Nós já pedimos pra você, linguado. Filé mal passado, certo? Caranguejo. Sim. Hambúrguer com muito, muito queijo. Picadinho de frango. Salmão, sem cogumelos. E Hadley? Diz que está satisfeita com pão, mas acaba pegando a comida de todo mundo. Eu achei que você gostasse de dividir. Ah, ele está apegado a você. Somos tão previsíveis. Não previsíveis, comprometidos. Insanos também são comprometidos. Ou vendem arte na minha galeria. Nós somos firmes. Ou teimosos. E como se sente mais velho? Eu perguntei a mesma coisa. Quão velho eu tô agora? Você tá velho, cara. Muito velho. Velho o suficiente pra saber o que quer. O que você quer de aniversário? Uma torrada. Sim, uma torrada pro meu amigo. Não a sua torrada. Essa não é sua. Não é a sua. Eu ainda tô bebendo. Eu achei que fosse só um clichê bobo, mas você é a prova viva de que as coisas melhoram com a idade. Tá bom. Gato, eu sou tão grata por comemorar o seu aniversário com você e que venham muitos e muitos mais. Muito saúde. Fofa. Saúde. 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 O que é isso? Pensei que não teríamos presentes até amanhã. É. Eu acho que nem todos somos tão previsíveis. Vocês compraram presentes? Sim, é o aniversário dele. O quê? Escape room? Sim. É, mas o que é isso? Você é trancado em uma sala até resolver uma série de enigmas para escapar. E você só tem uma hora. Não, isso parece terrível. Parece divertido. Ouvi dizer que é moda agora. Lembram daquela coisa de máscara, câmera secreta, do Macbeth em Nova York no ano passado? Mas aquilo não era o escape room. Eu sei. Só tô dizendo que é uma coisa secreta, não aparece em todos os lugares. É. Na minha opinião, Shakespeare é chato em todas as suas formas. E eu concordo com você. Ai, não começa. Não vai ser, eu prometo. O que acontece se não acertarmos a tempo? Ficamos trancados. Pra sempre. É um desafio. Um teste de inteligência. Beleza, tô dentro. Onde é essa sala? O mistério é parte do jogo. Excitante. Então como chegamos lá? Eu já organizei tudo, só preciso de vocês pra jogar. Me diga, como foi que você imaginou algo tão aventureiro? Me desculpa. Tá surpreso? Muito surpreso. Ótimo. Feliz aniversário. Vamos ficar bêbados. Ah, vai ser divertido. Aqui, senhores. Valeu, cara. Muito obrigado. Ah, é tão ruim assim. Certo, pessoal. Vamos dar o fora daqui. Não tão rápido, aniversariante. Enoidoito, udenuida. Você quer parar de falar espanhol? Ninguém entende isso. Isso não é espanhol. Tem certeza? Quer dizer, com todo esse champanhe, a conta vai dar o quê? 1368,75.
Que chute certeiro. Como você faz isso? Você é estranho. Tá bom. Hadley, faça as honras. Tabi. Merda. Olha, é sério, não precisa disso. Não, eu tô brincando. Eu tô feliz de pagar a conta no seu aniversário. Ah, tá bom. Então põe esse dinheiro aí. Eu tô brincando, eu tô feliz de já pagar falei o jantar. Que não é espanhol. Esse é o nosso. Ah, olha. Vamos começar a festa. É. Eu quero ir. Querida, eles foram muito específicos sobre reservas. Se nós pudéssemos adicionar você... Ah, eu sou tão azarada. Ah, querida, você é apenas o Coringa. Tchau. Vem, minha linda. Não vai ser a mesma coisa sem você. Bom, pelo menos eu ainda tenho planos. Quer que eu chame um táxi? Eu vou pegar uma carona. E vocês se divirtam. Como vai chegar em casa? Ah, eu não vou pra casa. Essa garota aqui tem uma festa sexy pra ir. Uma festa sexy. Ai, ai! Ela é problema. É. Ah, olha quem decidiu entrar. Isso aí, muito obrigado. E aí pra você, cara. E aí, feliz aniversário, cara. Feliz aniversário. Parabéns, cara. É. Eu amo essas coisas. Eu sei. Isso é incrível. Muito obrigado. Bom, não me agradeça ainda. Ah, para com isso. Tá bom, pessoal? Tá. Eu vou precisar dos seus celulares. Nem ferrando. Sim. Você não pode procurar como resolver um enigma sem ajuda de ninguém. Não tem ajuda nesse jogo? Qual é? Não. Por uma hora. Ah, por favor, qual o problema? Como embaixador de aniversário, eu ordeno que todos renunciem aos seus celulares. Obrigada. Tá. Quer saber? Foda-se. Vamos, entregue. Aqui está. Obrigada. Porque eu tenho tudo que preciso bem aqui. Aqui. Como desejar, embaixador de aniversário. Vamos lá, só mais um. O quê? É todo mundo ou ninguém. Beleza. Tô orgulhoso de você, Anderson. Ah, vai se foder. Nossa. Por que ele é tão mal comigo? Eu amo e ele é tão certo, mal comigo. Certo, eu também vou precisar das suas carteiras. Bolsas. E o que tiver nos bolsos? Tudo que vocês podem levar sério? É a perspicácia. Esse jogo tem seguro também, né? Eu me responsabilizo inteiramente por tudo. Obrigada, Conrad. Obrigado. É isso aí, pronto. Merda. Feliz aniversário. É, feliz aniversário. Saúde. Parabéns. Saúde. Quanto tempo estamos na estrada? Muito tempo. Vamos perguntar ao motorista. Talvez não seja para abrir. É tudo parte do jogo. Nossa. Alguém sabe há quanto tempo estamos na estrada? Como poderíamos? Não podemos ver nada. Kristen, como você achou esse lugar? Estão por toda parte, se escondendo à primeira vista. Tem algum aplicativo de escape room? Você só toca e se inscreve? Um Uber de jogos de aprisionamento. Não, sem aplicativo. Nada de internet mesmo. Bom, como achou esse jogo? Eu recebi isso. Mas o que é essa coisa? É um convite.
fofo. Sim, mas a questão é... quem enviou isso? Eu não sei. Mas eu sei que com toda a pesquisa que eu fiz sobre escape rooms, o meu nome foi pra alguma lista e isso acabou na minha caixa de correio. É código Morse. Soletra J-O-G-O. Jogo. Ah? O quê? Nossa. Caramba. Isso é bem legal. Sim, é incrível. É muito legal. Quanto foi os ingressos? Esse é meu presente. Não foi o que eu perguntei. Meu Deus, Natasha. O quê? Eu só tô dizendo que isso tudo parece muito caro. É só isso. Minha garota é uma empreendedora nata. Eu não gosto de correr riscos como vocês. Você ainda não respondeu minha pergunta. Custou 1.000 cada um. Nossa. É um valor muito alto, especialmente quando não se sabe o que está pagando, não é? Isso é uma grande loucura, o que parece muita diversão. Loucura sempre parece divertido. Ah. Ah, que merda é essa? Chegamos. Você só pode estar de brincadeira. É tudo parte do jogo. Bizarro. Bom, eu tô muito louco pra me importar com isso a uma hora dessas, então... Tô tão nervosa. Você consegue, garoto. Eu tô super pronto. Tudo bem. Vamos fazer isso. É uma jogadora da equipe. Deem as mãos, pessoal. Não quero perder nenhum de vocês. E você não vai usar? Alguém tem que ficar no comando. Isso não seria trapaça? Eu não roubo. Mas é tudo parte do jogo. Isso é loucura. Tá bom, pega na minha bunda. Tá? Cadê sua mão, Tabi? Suas duas mãos estão na minha bunda. Está certíssima. Meu Deus. Tá bom, estão prontos? Espera, Tyler, cadê sua mão? Eu tô bem aqui. O quê? Bom, parece seguro. Beleza, galera. Não toquem nas vendas. Falou comigo como se eu fosse um cachorro. É, eu falei, quer saber? Se você se comportasse, eu não falaria. Eu tô tão ligadão agora. Quietos. Nós temos uma hora. Ótimo. Kristen! Mas
Mas que merda é essa aqui? Tá bom. Tudo bem. Tudo bem. Bom, desculpa. Já acabou. Do que você tá falando? Eu tô falando com a Kristen. Ela me amarrou. Ela também amarrou alguma coisa nos meus pulsos. Eu vou tirar essa coisa. Não é assim que se joga. Uau. O quê? Ai, meu Deus. O quê? É só tirar sua venda. Nossa. Ei, a gente tá amarrado. É, que merda. Tá brincando comigo? Eu pelo menos tô tentando alguma coisa. Tá, me dá um tempo. Tá. E se eu... E se a gente... Espera. O quê? Tudo bem. Você tá embaraçando mais ainda. Não. Se eu sou... Certo. Espera. Só... Que merda, Anderson? Só... Droga. Ai! Eu tô tentando soltar. Ai, espera. Calma. E se eu abaixar assim... Não. Não, assim não. Conrad? O quê? Alguém aí? Boo! Ah! Ai, meu Deus! Você me assustou! Ah, missão cumprida. Você é tão mal. Ah, e você gosta? Sim, eu gosto. Nossa. Isso é estranho, né? Isso é doentio. Eu concordo. O que é isso? Eu não sei, mas... Podemos fazer algo sobre isso aqui primeiro? Tá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o que é isso? Eu não sei, eu achei que era você me agarrando e eu meio que gostei. Eu tava vendada, querida. Como eu ia colocar isso em você? Ai, eu não acredito que a Kristen fez isso. Sério? Tá bom, então. Tá bom. Que tal... Que tal se... Eu... Não. Tá bom, eu vou tentar... Só fica quieto, Anderson. Eu tô tentando entender isso. Bom, tá na cara que não tá funcionando. É uma merda de um quebra-cabeça. Tem que ter outra solução. Como qual? Temos que trabalhar juntos, tá? Tá. Certo. O que fizemos antes não resolveu. Precisamos repensar essa coisa. A gente não consegue se soltar. Eu não consigo passar por baixo. E se eu for através disso? Através disso? Sim, desse jeito. Tipo, através... aqui. Assim, através disso. O quê? Não, não tá certo. Ah, não, não, não. Mas estamos definitivamente perto de alguma coisa aqui. Certo? Põe sua mão aqui. Então qual o número? Tabi, é parte do jogo, você precisa descobrir. Então tem uma razão para terem colocado isso. Sim, é uma pista. Certo, então temos que descobrir um número que está ligado à pior roupa íntima do mundo. Sim,
Nós temos. Faça isso. Não é isso. Não, eu... Espera. Não, não, não. Para, para, para. Acho que eu consegui. Ótimo. Certo. Vamos achar uma chave para abrir essa merda. Sim, vamos fazer isso. Então temos quatro números, presumindo que A é 1, B é 2 e... Você não pode ir mais alto que 9. Isso é complicado. Certo, querida, vamos pensar. Por que eu estaria usando esse cinto? Sexo com certeza não é. Acho que você acertou. Eu não tô acertando. Não, querida, qual a palavra de quatro letras que tem a ver com sexo? Foda? Ah, não. Acho que não. Gozo? Ah, que tal sexy? Tá, talvez podemos falar disso depois que sairmos daqui. Não, querida, essa é a resposta. Ah! Certo, então, o S é 8. O E é... Querida, olha. Sim? 5. Certo. X é 1, certo? E Y é... 4. Ah! É isso aí. Conseguimos. Conseguimos. Agora eu vou fazer isso mais vezes. Eu gosto disso. Anderson! Merda! Tyler? Você tá bem? Sim, essa merda cortou meu dedo quando você abriu. A Natasha tá com você? Eu tô bem aqui. A Kristen tá com você? Não, eu tô sozinho. Ah, que merda. Tem uma maçaneta do seu lado? Não, só uma trava pra esse compartimento. Eu imagino que você também não tem uma maçaneta. Não, só uma combinação. Qual a história dessa sala? Eu não sei. Mas ela foi decorada por um romantista bipolar. Onde você tá? Minha sala é cheia de televisões antigas e relógios sincronizados. Nem dá pra contar. Além da merda de Davy Crockett, temos relógios aqui também. Só que parece que eles não estão funcionando. Quantos tem aí? 4. E todos eles estão parados? Uhum. Parece que sim. E cada um está parado em um horário. Bom, eles estão parados em horas diferentes. Sim. Tá, me diga as horas dos relógios. 12 e 6, 5 e 8. Merda. Olha, tá bom, beleza. Onde estão os relógios? Eu não sei, por toda a sala. O quê? Tem 2 do lado esquerdo da porta e 2 do outro lado. Ah, tá bom. Dos relógios que estão à esquerda, qual a hora do que está mais longe da porta? 12. E o primeiro relógio do lado direito? É 5. O segundo da esquerda? 6. E o último da direita? É... 8. Merda! Você conseguiu! Sem problema. Uau, moderno. É, vamos ver. Pessoal? Certo. Funcionou.
Gente, tem um cartão aqui. O que tá fazendo aí? É uma peça do quebra-cabeça? Eu não sei. É assim que se tira isso? E agora? Caramba. É, caramba. Bom, a única saída é a porta, o que eu acho que vai abrir quando ganharmos. Se ganharmos. Anderson, por favor. Acabamos de arrasar no primeiro enigma sem nem suar a camisa. Você não quer ganhar? Vamos sair daqui em tempo recorde, é só vir com a gente. Tá bom, então lidera o caminho. Mas como você acha que a gente vai encontrar os outros se não tem nenhuma porta? Isso é tudo parte do jogo. Tá procurando o quê? Eu não tenho ideia. Isso ajuda muito. Ai, qual é, Anderson? Tem que ser alguma coisa que abre o caminho pro próximo, sabe? Como uma pista. Ah, sério? Então você se importa de me mostrar? Tudo bem. Tudo bem, e quanto a isso? Tem uma série de pinturas de animais enfileiradas. E daí? E pode ser uma pista, eu não sei. Isso mesmo. Aposto que tem a ver com o peso. Tira esses. Ai, claro. É a cadeia alimentar. Brilhante. Troca. Coelho. Raposa. Mas o quê? É sério? Pervertidos. Típico. Oi. E aí? Vocês estão ocupados? Não conseguimos te ouvir. Não conseguimos ouvir. Ei. Não conseguimos te ouvir. Ai, meu Deus. Parece até que ela não sabe que é minha irmã. É. Ei. Onde acha que aquela porta dá? Bom, parece que é conectada com a outra sala. Mas não tem nenhuma porta na outra sala. Eu sei disso, mas você tá dizendo que não parece estar conectado. Tá, com certeza tá conectado. O que você tá fazendo? Então tinha uma porta. Aqui. Obrigado. De nada. Certo, a gente tem que se livrar desses relógios. Certo, então onde está a chave? Que tal as que desataram as cordas? Ah, sim. Para com isso. O quê? Ah, vai. Aqui. Isso aqui não vai encaixar. Ótimo. Mas isso foi sua ideia, idiota. Escuta, tem que ter uma chave aqui em algum lugar, então vamos encontrar. Só me faltava essa. Você pode só... Sério?
Ei, ei, procurem um relógio que só tem o ponteiro dos minutos. Por quê? Só faça isso, Anderson. Tá bom. Aqui, pronto. Esse relógio só tem o ponteiro dos minutos, olha. Tá bom. Qual é a desses relógios? Toma. Aqui, aqui, aqui. Muito bem. Certo. Bom, se eu... Impressionante. Muito impressionante. Aqui, me ajudem. Ah. E aí? Meus heróis, é, obrigado. Sei. Salvaram a gente. Sim, mais um pouco e as calças de alguém iam estar no chão. Ela tá usando saia. Isso mesmo. Ai, que imbecil. Que merda é essa? Aquela é a Kristen? Ai, meu Deus. Onde ela tá? É, isso é estranho. Uau. O quê? É tudo parte do jogo. Isso aqui é muito legal. Olhem, prestem atenção. Temos 41 minutos para resgatar a Kristen. O jogo é esse. Ela disse que tínhamos uma hora. Bom, o tempo acionou quando chegamos. Eu apertei aquele interruptor, deve ter sido isso. Ah. Mas por que ela não tá aqui com a gente? Por que ela se trancaria em uma cela em algum lugar? Eu não sei, Anderson. É o que a gente tem que descobrir. Tá bom. Tanto faz. Pelo menos agora a gente sabe o que tá jogando, né? Bingo! É essa atitude que a gente gosta de ver em você, Anderson. Agora, o tempo é essencial. A parte boa é que eu sei exatamente o que a gente tem que fazer. Vamos lá? O que aconteceu? Como assim? Tinha quadrados com letras aqui. Ah, sim, tinha mesmo. Sim, mas estavam lá o tempo todo. Vocês têm certeza? Porque vocês estão supondo um monte de coisas. É, e quando foi a última vez que você fez isso? Hã? Assim que saímos da sala, deve ter desaparecido. Deve ser a porta. Hã? Olha. Espera. Fecha de novo. Ah, acho que tem que soletrar algo. Sim, mas o quê? Tem que ser alguma coisa. Ei, mas que merda é essa? Legal. Essa coisa estava amarrada no seu lixo? Sim. Com certeza. Ela liberou o crack. Bom, eu não tô entendendo. Entendendo o quê? É outro cartão. Ah. Uhum. Ah, que se foda. Galera, por favor, tava do lado de fora da minha calça. Ele tá limpo, eu saberia. Excelente. Bom, eu não vejo nenhuma outra pista aqui, então... Vamos continuar focados. Vamos. Vamos. Tá bom. Bom, pelo jeito a gente tem que soletrar alguma coisa. Qual o tamanho da palavra? 10 letras. 10 letras? Que grande. É como uma resposta para uma palavra cruzada. Ah, você ama a palavra cruzada. Ele ama. E a resposta está em um desses jornais. Isso mesmo. Não vai dar para olhar todos eles.
Certo. Alguns olham as palavras cruzadas, enquanto os outros procuram por pistas, sabe? Como o sistema funciona. Isso vai demorar demais. Tem que ter algum tipo de ordem. Ah, e se tiver uma pista no título? Bom, o tema dessa aqui é celebridades mortas. Bom, algum deles morreu na data de hoje? Talvez seja uma merda de pista. As datas? Não é exatamente uma má ideia. Ótimo, Kristen. Meu aniversário. Procurem a data de hoje 30 anos atrás. Essa pilha é de 1990. 70. Ah, eu tô com a de 80. Perfeito. Aqui. Aqui. Certo. Quem está com 13 de outubro? Ah, achei. Isso, bem aqui. É isso? Certo, nós precisamos de uma palavra. Beleza, quantas letras? 10. Ah, ótimo. Muito bem, a pista é... Notas narcisistas. Ah, interessante. Que bom que estamos com uma fácil. Certo. E tranquem aqui. Eu vou procurar as palavras até conseguir descobrir. Ei, espera aí. Começamos lá, deixa essa com a gente. Tyler. Conrad, isso envolve uma solução rápida de problemas e eu tenho certeza que esse não é o seu forte. Ei, ei, ei. O quê? Você pode deixar outra pessoa fazer, Tyler. Tá bom. Tá bom. Ah, eu sei. Egomaníaco. Na verdade, isso pode funcionar. Isso. Muito bem. Droga. Notas narcisistas. Alguma coisa sobre letras, memos... Memos de ego. Não pode ser isso. Por quê? Com certeza essa não é a resposta. E se a nota não for feita com algo escrito? Como assim? Como uma nota musical? Como se fosse uma música narcisista? Oh, parece que o Anderson precisa de um abraço. E quanto a egoísmo? Sim, vou tentar. E quanto a Carly Simons, você é tão vago. Não, não deve ser isso. Você foi longe demais. Carly Simons. Bom, então fala alguma coisa a você, espertinha. Seja o que for, é música tema da sua vida. O que disse? Não, nada. É que minha esposa é meio metida e ela não sabe... Não, não é isso. Eu te amo. Tenta isso. T? T. Tá bom, T. Sim. H? H? E? E? M? M? E? E? E essa aqui? Música tema? Uhum. Em inglês? Uhum. É. Música tema em inglês. A, B, C, D, E. Legal! Isso. Isso! Bom, vou deixar eles saírem. Uhum. Se eles quiserem sair. Eu nunca vou me acostumar. Ah, quem é o irmão superprotetor? Para com isso. Eu amo quando você finge ter uma consciência. Eu disse para parar. Qual é o seu problema? Droga. O que aconteceu? A chave quebrou na porra da porta. O que quer dizer com quebrou? Eu só tentei abrir, só que não abriu.
Você me desapontou. Sério, Anderson? Não acredito. Eu não tive culpa. Olha, vocês estão exagerando. Esperem sentados até que a gente descubra como tirá-los daí. Espera. O que é isso? O que é isso? É tudo parte do jogo, certo? É. Isso tá bem estranho. O quê? A gente resolveu o enigma, porque a porta fecharia de novo. Bom, talvez... talvez a gente tenha que fazer outra coisa. Não, isso não faz sentido. Ei, espera. Tem algo errado. O que é isso? Parece que tá queimando eles. Como? Ácido. Ai, meu Deus! Dobby! Dobby! Merda! Mas que merda! Dobby! Não! Ah, meu Deus! Dobby! Não! Droga! É esse? Não. O que você fez? Olha, eu não fiz nada. A porta trancou. Ela trancou sozinha e eu ainda tentei abrir. Não, você fodeu com tudo. E olha só o que aconteceu. Você não devia fazer nada. Eu só tentei ajudar. Olha pra você! Eu tentei ajudar eles. Ah.
Não. É real. É tudo real. Real? Do que você está falando? Claro. Por que a Kristen traria a gente Kristen aqui? A Kristen está com problemas também. Então por que ela não está com a gente na porra ela dessa tá sala? Ela está trancada na merda de uma jaula, Anderson. Deus! Não é um jogo. A gente tem que sair daqui. Me ajudem! Droga. Droga! Não tem saída! O quê? Então nós estamos presos, é isso? Não tem nenhum enigma. Que se foda os enigmas! Todas essas salas estão anexas. Sim, já descobrimos isso há muito tempo. Onde está tentando chegar? Significa que deve ter algum sistema de ventilação. Sim, aqui! Quieto. Pega isso. Aqui. A gente tem que ir. Não mesmo. De jeito nenhum eu vou entrar aí. Você quer sair daqui? Viu o que aconteceu com Conrad e Adab? Tem que ter outro jeito de abrir a porta. Você quer mesmo ficar aqui pra descobrir? E se não tiver jeito de abrir a porta? E se for só uma fração de segundo até esse lugar inteiro se encher de ácido e a gente fritar? Eu vou. O quê? Eu vou. Nós vamos. Natasha, não. Eu tenho que ir. Droga. Certo. Eu tô indo. Eu tô indo, merda. O respirador o gira. Por favor, continua. Eu também vou. Tô bem atrás de vocês. Anderson! Merda! Droga. Tem alguma coisa ali na frente. Pode ser uma abertura. A gente resolve e sai daqui! Sai do meu caminho! Merda! Cristo! Merda! Droga! Tá tudo bem, a gente tá conseguindo. A gente só tem que... Eu não entendo isso. Ok. Talvez seja... Não! Espera! Que mas, merda! Mas que merda! O que você fez? Que droga eu na caixa! Eu não sabia! Porra. Merda! Vamos! Só deixa eu ver! Cala a deixa boca! Deixa eu ver isso! Merda! Vamos! Não! Só me deixa ver, eu posso ajudar. Cala sua boca! Tyler, sai! Ele é bom nessas coisas. Merda. Isso é um enigma grego da Esfinge. Bom, então resolva. Espera aí. Ouviram isso? O quê? O quê? Shhh. Só escutem. Conseguem ouvir?
Sim, eu ouvi. Ai, meu Deus, tá ficando mais alto. Anderson. Tá ficando tá bom, mais tá alto! Bom, tá bom, Anderson. Vamos lá. Aí fala, encontre o sol. Tá bom. Coloca perto do nascer do sol. Tá, legal. Próximo. Agora encontre uma estrela e põe perto dela. Tá bom. Isso. Tudo certo. Próximo, próximo, vamos! Uma criança. Uma o quê? Um bebê. O que diz? Uma merda de um bebê. Tá bom. Onde? Põe perto daquilo. Isso. Tá bom. Próximo. Próximo, próximo. Tudo bem. Depressa, mais rápido. Um cara velho. Isso. Aqui, aqui. Merda! O quê? Mas o quê? Alguma coisa acabou de fechar o duplo atrás de você mim. Você tá bem? Não, eu não sei que merda é essa. Ai, meu Deus! Minha perna tá presa. Cacete, a gente tem que... Me ajudem, não cruzamos aí. Me ajudem! Sim! Socorro! Depressa! Eu não consigo mais! Socorro! Não! Ai, meu Deus! Não. Essa merda só pode ser brincadeira. Anderson! Anderson, vamos! Ele não vem. Vamos morrer aqui. Vamos morrer aqui. Vamos morrer. Ele sabia. O quê? O Anderson sabia. Ele tinha que saber. Eu queria que ele soubesse. Eu queria ele bravo comigo. Eu queria sentir alguma Não coisa. Não acredito nisso, mas que merda! Ele nunca disse nada. Ei! Dá pra calar essa sua boca! Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Por que esses fios todos estão saindo das TVs? Tyler, eles são todos de cores primárias. Tem que ser outra droga de Enigma, não é? Quer dizer, olha isso. Isso. O amarelo e vermelho são laranja. O azul e amarelo dão verde. O verde e o laranja estão ali. Tem que ser isso. Você não sabe. Você se acha tão perfeito, Tyler. Cala a boca. Você acha que a Kristen não vê através de toda essa sua merda. Você acha que ninguém sabe o que você tá Eu fazendo. Eu te mandei calar a boca! Ela sabia. Teddy Bear Picnic. O quê? Só mesmo a Kristen poderia saber que eu odeio essa merda de música. Merda! Merda!
Só temos 3 minutos. Fica quieta! Tô sentindo uma coisa. Tem uma alça. Ah, graças a Deus. Merda! Merda! Tá trancada de novo! Que merda! Isso! Merda! Droga! Droga! O quê? É muito pesado, eu não consigo! Por favor, vem aqui. Eu vou abrir essa maldita porta. Tá bom. Eu tô sentindo alguma coisa. Anda logo! O que aconteceu? O buraco começou a fechar. Espera um pouco. Eu vou manter a porta aberta. Quando eu disser vai, você corre. Não temos tempo a perder, Natasha! Tá bom, eu entendi. Agora! Kristen? Consegue me ouvir? Sim. Você tá bem? É, eu tô bem. Certo. O que é tudo isso, Kristen? O quê? O que é isso? Do que você tá falando? Por que você trouxe a gente aqui? O que você quer dizer? Por que você trouxe a gente aqui? Eu não fiz nada. Eu não sabia. Tava assistindo esse tempo todo? Tyler, eu... Viu todos morrerem. Essa era a sua ideia maluca? Você planejou isso? Estão todos mortos por sua causa. Eu? Como você pode dizer isso? Não, Tyler, como... Como você pode dizer A minha irmã isso? Tá morta. A minha irmã tá morta! Por sua causa. Isso é algum tipo de piada, me diz. Não. Me diz. Tyler. Ah, é? Então imagino que você não tenha nada a ver com isso. Não. Eu não acertei nessa jaula. Eu não acredito em você, Kristen. Eu só quero que isso acabe. Você acha que eu não sei quando está mentindo pra mim? Eu não fiz nada. Ah, me desculpa, não entendi muito bem. Eu não consigo te ouvir. Kristen. Eu não posso te ouvir. Você só me diz mentiras. Tyler, o que está acontecendo? Você está mentindo. Acredita em mim. Não temos tempo, Kristen.
Tyler! Agora! Diga a verdade! Me desculpa! Por que você trouxe a gente pra cá? Não! Vai, Kristen! Diga! Fala! Responde! Fala agora! Tyler! Emergência? Sim. Me diga o que está acontecendo. Eu estava com os meus amigos. Eu não sei onde certo, estão. Senhora, preciso que você fique calma. Eu não sei onde eu estou. Respira fundo para mim. Tudo bem. Eu vejo que você está na esquina central com a Avenida 3. Estou enviando um carro de patrulha para te ajudar, tá tudo bom. Bem? Tá. Preciso que fique na linha comigo, tudo tá bem? Bom. Pode fazer tá isso? Bom. Certo. Qual o seu nome? É Kristen Wills. E o que aconteceu, Kristen? Nós fomos para um escape room. Era o aniversário do meu namorado e nós... Alô, senhora? Eu estou te escutando. O Tyler estava certo. Estão todos mortos por sua causa. Quem está falando? Por quê? Quem está falando não tem a menor importância. Mas por quê? Isso sim. O que quer dizer? Você que procurou por isso. Lembra? Você não desliga na minha cara. Não faz isso.
olho em você. Você achou exatamente o que estava procurando, não é? Uma noite de escape. Eu deixei você assistir. Vocês têm uma hora. A polícia está a caminho. Ouça, quando os policiais chegarem lá, eu quero que façam um favor. Quero que conte tudo a eles. Tudo mesmo. Mas se nós dois estamos sendo honestos, tenho que dizer... Eu duvido que eles vão acreditar em você. Você realmente não pode se ajudar, não é mesmo? Pessoas são tão ingênuas. É tudo parte do jogo, lembra? Quem é você? O que você fez? Deveria perguntar isso para si mesmo, Kristen. Quem realmente escapou? Foi você? Ou foram eles? Fique na linha. Kristen, pode me ouvir? Senhora, preciso que diga alguma coisa. Pode me ouvir? As unidades estão quase aí. Se você pode me ouvir, você vai ficar bem. Fique comigo, Kristen. Fique comigo, Kristen.